Zap Zap vem brincar. De volta com 6 horas notícias. Muito obrigado pelo carinho, pela audiência. 6h45, ó, continua mandando mensagem. Já, já vou mandar aqui as mensagens. Estão chegando no nosso WhatsApp, também no Facebook. 993-27-6649. 993-27-6649. Com a marchinha do Júnior Rodrigues de Carnaval, lembre-se que a festa continua pelas ruas de Manaus. É, o Bloco Caldeira esquentou os foliões, né, no Centro Histórico de Manaus. Quem esteve lá também? Nosso querido repórter Vitor Massulo, para mostrar a agitação do bloco. Inesquecível aqui na tela de 6 horas. SBT Amazonas Folia. TV em Tempo. Carnaval de Rua. Oferecimento Tropical Multiloja. Tudo para você brilhar na folia. Nissan Tropical. Quem testa, compra Nissan. Prefeitura de Manaus. E Governo do Estado do Amazonas. Quem tem consciência, tira 10 nesse carnaval. O tradicional Bar do Caldeira, que existe desde 1963, foi palco para essa multidão de pessoas. A gente que trabalha com carnaval, vive do carnaval, é muito prazeroso chegar e ver toda essa turma reunida, essa galera reunida, gente bonita, pessoas que gostam de curtir o carnaval com segurança, na paz, sem confusão. O melhor carnaval de Manaus, tradicional de Manaus, é aqui no Caldeira. O Bloco do Caldeira reuniu diferentes empresários, músicos e a famosa Velha Guarda. Cheguei às 4 da tarde aqui, muita diversão, muito chope, muita marchinha de carnaval, muita diversão e bom carnaval pra todo mundo aí, viu? Foram mais de 5 atrações musicais e diversos brincantes. Do palco de som, é possível ver a alegria tomar conta do local. É carnaval, época de festejar. Mas o que importa é a alegria do povo, uma festa saudável, fruto de todo um legado cultural em torno do carnaval. Parabéns ao Caldeira, parabéns à administração, parabéns à Preta, que reuniu todos os adereços, tudo que era possível, e ao Cabajol também, por essa festa maravilhosa. Beijo! No interior do bar, a história de sucesso. Em 1974, o poeta Vinícius de Moraes visitou o local com os boêmios da cidade. Para o proprietário, a festa é diversão. Hoje é um dos maiores blocos de Manaus. Vocês estão aí, estão vendo. E graças a Deus, é o grande bloco do centro que fecha o carnaval. Nesse ano de 2020, o tradicional Bloco do Caldeira completa 58 anos de história. O evento aconteceu aqui na Rua José Clemente, no centro de Manaus, e foi motivo de alegria nesse carnaval. Esse casal, que já estão juntos há 27 anos, aproveitaram a festa. Com certeza. É aqui que a gente destravasa o problema das contas dos impostos desse país. Não, tem que extravasar, cara. Há pouco tempo que a gente tem para ficar com... Eu, como é minha esposa, 27 anos junto, a gente tem que aproveitar um pouquinho, né, para curtir junto. Aproveitar uma banda bem legal que é a do Caldeira. É nesse ritmo e com alegria no rosto que os festejos continuam. SBT Amazonas Folia. TV em Tempo. Carnaval de Rua. Oferecimento Tropical Multiloja. Tudo para você brilhar na folia. Nissan Tropical. Quem testa, compra Nissan. Prefeitura de Manaus. E Governo do Estado do Amazonas. Quem tem consciência, tira 10 nesse carnaval. Olha, é muito bacana ver essa alegria do folião, do carnaval de rua, né? E cada vez mais a TV em Tempo está envolvida, né, nesse carnaval de rua de Manaus. Fizemos história, né, transmitindo o carnaval de rua lá da Banda da Bica, do Galo de Educandos. Tem aí o pessoal que estava lá prestigiando o Caldeira. Tem muita coisa que vem por aí. Se prepara, porque a TV em Tempo abraçou o carnaval de rua de Manaus 2020. E agora, meu amigo, é uma relação de amor para muitos anos. Tem muita coisa vindo por aí, muitas novidades ainda na programação da TV em Tempo. Então, se prepara, porque o local certo para você acompanhar o carnaval de rua aqui de Manaus é na TV em Tempo, no SBT Folia, SBT Amazonas. E tem muita coisa, tô falando, tem muita coisa por aí. Então fica ligado, surpresas virão, meu amigo, surpresas virão. 6h50, ainda falando de carnaval, o cara vai para a escola de samba, porque a Mocidade Independente de Aparecida foi a grande campeã. Quer? Sambar?
Esse meu diretor, rapaz. Vou sambar na volta. Vou sambar na volta da reportagem, porque nossa equipe de reportagem esteve lá acompanhando a apuração, né, do Carnaval de Manaus, das escolas de samba do Grupo Especial, onde a escola de samba Mocidade Independente de Aparecida foi a grande campeã e o bairro de Aparecida ficou em festa ontem, né? Ficou em festa. Aparecida trouxe o enredo Rituais, onde a escola enalteceu os vários tipos de crenças e costumes. Mariana Rocha traz os detalhes aqui na tela dos 6 horas. SBT Amazonas Folia. TV em Tempo. Carnaval de Rua. Oferecimento Tropical Multiloja. Tudo para você brilhar na folia. Nissan Tropical. Quem testa, compra Nissan. Prefeitura de Manaus. E Governo do Estado do Amazonas. Quem tem consciência, tira 10 nesse carnaval. Desde o início da apuração, a ansiedade tomou conta de representantes e torcedores das 8 escolas de samba do Grupo Especial. 9 itens foram avaliados na avenida. Aparecida, sem punição. Do lado de fora, as torcidas se manifestavam a cada nota. Em poucos minutos, surgiu a campeã, Mocidade Independente de Aparecida, que mostrou os rituais de grandes civilizações, como os maias, persas, fenícios, gregos e macedônios, e também os rituais brasileiros, de tribos indígenas e de oferendas a orixás. É um enredo diferente, né? Nós buscamos um enredo que não fosse a mesmice. Eu acho que o resultado está aí, resultado de um trabalho de união e principalmente respeito. É o 23º título da Verde e Branca de Aparecida. Muito amor, carinho, paixão! Em segundo lugar ficou a Reino Unido da Liberdade, que defendeu o enredo sobre o turismo. E completando o pódio do nosso carnaval, veio a Grande Família, que falou sobre o orgulho de ser manauara. A Mocidade Independente do Coroado foi rebaixada para o grupo de acesso A. Já a Vila da Barra, da Compensa, foi a campeã de acesso e garantiu vaga no grupo especial. Na quadra da escola de samba Aparecida, uma união de gerações. A Luana, de 9 anos, desfila desde os 2 anos de idade. E o coraçãozinho dela disparou quando viu a Aparecida campeã. E olha aí o seu Carlos, mesmo com dificuldades de caminhar, não perdeu a festa da Escola do Caração. São 38 anos de avenida e muitos títulos. Justifica exatamente é o amor. Se não foi o amor, o carinho que eu tenho pela agremiação, eu não estaria aqui nessa condição. Ninguém ganhou mais título do Carnaval do que eu. Ganhei 23 aqui, mais 3 em cima da hora. A bateria da Verde e Branca contagiou. E a festa da campeã entrou pela madrugada. SBT Amazonas Folia. TV em Tempo. Carnaval de Rua. Oferecimento Tropical Multiloja. Tudo para você brilhar na folia. Nissan Tropical. Quem testa, compra Nissan. Prefeitura de Manaus. E Governo do Estado do Amazonas. Quem tem consciência, tira 10 nesse carnaval. Ó, parabéns aí ao Pacheco, a toda a diretoria da Soberana, né, da Mocidade Independente de Aparecida. É um carnaval realmente organizado. Tem que profissionalizar o carnaval para que se chegue ao resultado. Então, parabéns também à Reino Unido da Liberdade, que conseguiu o segundo lugar. A Grande Família, que fez um carnaval excelente também. Parabéns a toda a diretoria dessas 3 escolas aí que fizeram o carnaval, o melhor carnaval de Manaus. Agora, o pessoal está aí pedindo para, né, fazendo aí uma votação para eu sambar. Solta aí o samba enredo da Aparecida, que eu vou fazer o meu samba no pé aqui em homenagem a Soberana. Vai, aumenta aí, Ricardinho. É a lua, meu toque de tambor. É o meu toque, minha força. Minha morada. 6h55, ó, vou falar uma coisa. O nosso diretor agora, rapaz, o bicho parece aquele comandante de aeronave. O que ele fala aqui pra gente tem que ser feito, porque o homem...
Mandou samba, vai o samba. Agora pode votar aí. Eu sei que vai vir um monte de gente falando dessa... Não bagunça, não. Ô, Netinho, tô falando pra você o que vai ter de gente falando sobre essa minha dança. Não tá no gibi, hein? Deixa eu falar com a Bárbara Mitoso. Ainda bem, Bárbara, que você não viu eu dançando, viu? Cadê? Ainda bem que você não viu dançando. É melhor você trazer aqui como é que vai ser a programação do carnaval para esta terça-feira e quarta-feira de cinzas. Olá novamente, Márcio. Olha, hoje, para quem quer curtir festa, tem bastante, viu? Então eu vou até falar aqui algumas opções, que é para você que está aí em casa, pensando para onde vai curtir o carnaval, tem várias bandas e blocos. Presta atenção. Ao meio-dia, no São José, tem a banda... São Jorge, perdão, tem a banda das Cabritas. Às 4 horas da tarde, tem a banda do Galo, de Manaus, 2020, no Sambódromo, no bairro Dom Pedro. Também, ao meio-dia, tem o bloco do Siri Kerpau, que é no São Raimundo. E também, às 3 horas da tarde, bloco do Parque 10, no estacionamento da Universidade Newton Lins, no Parque das Laranjeiras. Às 14 horas, 2 horas da tarde, tem a banda do Pedrinho, 2020, que é na Compensa. Também tem a banda do Copo Cheio, às 3 horas da tarde, no Alvorada 2. Às 4 horas da tarde, tem a banda do Bin Laden, na Cidade Nova, Zona Norte. Às 6 horas da noite, tem a banda da Redenção, a original, na Redenção. Às 3 horas da tarde, tem a banda da Sarita, que fica na Cidade de Deus, ao lado da Igreja São Benedito. Tem também, às 3 horas da tarde, lá na Colônia Antônio Aleixo, a 26ª Carnafolia da Colônia Antônio Aleixo. Às 3 horas da tarde, lá no Jorge Teixeira, tem o bloco para Manaus, aí, ó, para os paraenses. Tem às 5 horas da tarde também o bloco dos Boróis, no Zumbi dos Palmares. Às 2 horas da tarde, tem o bloco das Bundas Incubadas da Boca do Imboca. Olha o nome, hein? No Educandos. E também, às 2 horas da tarde, tem a 29ª Banda do Jacaré, na Alvorada 1. Às 3 horas da tarde, lá no Japim, tem o bloco Amigos da Avenida Araci. Às 3 horas da tarde também, só que agora na Cidade Nova, tem a banda do Bisorguei. Às 4 horas da tarde, tem o bloco das Virgens do Grande Vitória, que é no Grande Vitória, né? Ao meio-dia, tem o bloco das Bistecas 2020, que fica no São José 2. E também, ao meio-dia, tem a quinta banda do Castelo, na Compensa 2. Aí, meio-dia, também, tem a banda do Cinco Estrelas, no centro. E tem, às 4 horas da tarde, o bloco das Encantadas, no Nova Floresta. Então, aí, você vê que tem bastante opção para quem quer curtir aí essas festas, quem quer curtir banda, blocos de carnaval. Só falta você escolher o seu, né, Márcio? É, minha querida Bárbara Mitoso, o pessoal tá perguntando aqui para qual banda você vai. Ah, eu vou pra banda da minha família, banda de casa, eu fico em casa, eu sou daquelas que no carnaval gosta de ficar em casa, Márcio. Vai pra banda dos lençóis, então tamo junto. Obrigado, Bárbara, pelas informações. Agora 6h58. Olha, o Teatro Amazonas tem apresentação para quarta-feira de cinzas, dia 26 de fevereiro. O espetáculo Mensageiro de Francisco, de dança do Balé Folclórico do Amazonas, retrata como a religiosidade dos ribeirinhos e a relação com o São Francisco, né, interfere na pesca, nas ações das mulheres e também na vida das crianças ribeirinhas. É encenado pelo corpo, né, de balé do Amazonas. Acontece no Teatro Amazonas às 8 da noite e a entrada é gratuita, tá bom? Quarta-feira, entrada gratuita. A todos, uma ótima terça-feira de carnaval, um beijo no coração, fiquem com Deus, até amanhã, se Deus quiser. Tchau, pessoal, fiquem com Deus.